aí, curtiram o barulhinho do rotativo ou não? Animal, cara. Fala aí. Animal. Pela primeira vez eu vi. Aí, ó. A gás, escapezinho de titânio, injeção Fueltec lá, ó. Cadê? Aí, ó. Não, vai, ó, tá, ó. Vai. Ah, olha os detalhezinhos, né, mano? A da Olivaro, caramba, olha lá. Muito top. E aqui é carbono, né? Orgulho e carbono. Aí vai pronto. Aí vai pronto. Ó, Brasil. Ó, Brasil. Brasil. Okay. Esse é o antigo hábito de Siguel? Ah, já. Yeah. Ah. Yeah. I went already to São Paulo. São Paulo. Yeah, with Anderson. Ah? Yeah. É louco demais, hein, mano? Direto no dosador numa linha paralela. É curioso agora. Esse carro aqui é um antigo carro do Siguel, que é um porto-riquenho. Se não me engano, foi o primeiro carro no mundo rotativo a entrar nos 6 segundos. Isso daí a gente tá falando de uns 12, 13 anos atrás. Agora já tem, já é outro dono. Não tem o nome do cara aqui, não sei se Eric Turbo é a preparadora ou se é o nome do cara. Ele falou ali, mas tá ligado, né? Meu portunhol tá embaçado. Não saiu nada. Tá louco, hein, mano? Louco demais, hein? Ah! Aí, pessoal, falei do Eric Tube, esse cara aqui, ó, já esteve em São Paulo já fazendo curso pra gente lá dos rotativos. E quando a gente vai levar um carro desse pra lá? Pro Brasil? Hã? Vamos levar pro Brasil esse carro aqui? Vamos andar, vamos. Em Brasil? Sim. E já tá na cor do Brasil, é verde e amarelo já, né? Já tá caracterizado, né? É. E daqui é o, é o preparador e piloto. Na casa de 6 segundos. Esse aí
carroceria deve ser um 4G63, né? Do motor do Evo. O Evo mais antigo. Aqui, mas ganhou na reação. Olha o shot. Aqui é um rotativo. E aqui eu não sei o que é. A 192 milhas. Agora dois rotativos, mano. Um RX-8, aquele ali, eu não sei o que é, não. É o Mazda, né? Eu acho que é Mazda 5, parece. Deu pra gente escutar, não sei se vocês escutaram aqui também, mas a embreagem parece que patinou lá pra cima um monte.
Mais um Mazda, mais um rotativo aqui. Vamos allá, el jefe de tu jefe se está acercando en el área del Berna por el carril izquierdo, dímelo César. No problema, brother.